com isso. Obrigada eu mesmo, também, de coração. Meu amor. Obrigada. Vamos lá, meus amores. Já separei. Tem uns vídeos, obviamente, de votação de ontem. Você que tá chegando na nossa live, já dê o seu like. Inscreva-se no canal, caso não seja inscrito. Ative as notificações pra não ficar por fora de nada. Aí, ó. Vai ficar por fora de uma live com uma convidada querida dessa? Que tem muito o que falar. Aliás, Dé e Leque, a gente já pode deixar aquele primeiro vídeo na manga. Você é uma mulher de opinião. Totalmente. Nossa, como é? Muito! Você é sobre personalidade. Essa coisa de ter ou não ter opinião, é, não dá pra forçar, como a gente não força treta, como a gente sabe como é que funciona um reality. E você tem essa personalidade do embate. Não significa que você vá tretar sobre tudo ou comprar todas as batalhas, não é isso. Uhum. Mas a gente sabe que pisar no seu calo não é um bom negócio. Pra quando? Mais pra cá? Vem mais pra cá. Isso. Tá ótimo, amor? A Cíntia é maravilhosa. Ao vivo é isso, ao né? Ao vivo é bom demais, né, Dé? Muito bom. É assim, eu sou eu, né? Porque assim, as pessoas perguntam, ah, mas... é o terceiro reality que eu tô fazendo, sim. São realities diferentes. Totalmente. E são totalmente, né, um power couple, um troca de esposa e um grande conquista. Outro formato. São formatos diferentes. Mas o que acontece? É, eu sempre sou eu. Eu sou essa Andréia que vocês veem, aquela Andréia calma, serena, tranquila, até que... Aí eu falo que tiram, né? Gira não, viu, gente? Eles falam que eu falo gira, é tira a tampa, né? Sim, tira a minha tampa... Então, assim, e eu tenho uma personalidade muito forte. Eu sou uma pessoa muito determinada. Uhum. E, assim, se você mexer comigo, a gente vai chegar num bom senso. Se você, eu vou tratar à medida que eu trato. Sim. É, a minha vida é assim. Né? É, eu até faço umas coisas erradas, às vezes eu falo, meu Deus do céu. E é na vida, né? Sim. Eu estou lembrando de ontem mesmo. Ontem aconteceu, eu levei uma. Na verdade, assim, um cara me fechou. Ah, no trânsito. No trânsito. Me fechou e eu buzinei. Você vai olhar uma fechada, qual é o seu automático? É instintivo. Buzinar. E aí eu buzinei, e aí ele me xingou. No que ele me xingou? Você xingou de volta. Aí eu falei, aí eu xinguei. Aí ele jogou o carro em cima. Aí eu peguei, joguei meu carro na frente dele, passei, caraca, puxei o freio de mão. É perigoso, eu ia descer. Hein? Aí eu baixei o vidro e falei assim, você tá errado, quer ter razão? Vai procurar sua turma. Aí eu fui embora, porque eu falei, eu não vou... Mas você aí eu sabe que hoje em dia isso é um risco danado. Então, hein? Mas hoje ainda pensei, né? Pra você ver como é que é o meu instinto. É o instintivo, o instinto meu. Eu falei, eu já trabalhei isso, tá? Já trabalhei isso, acredite. Terapia, essas terapia. Coisas? Já trabalhei isso, mas tô muito mais forte do que eu. Mas é isso, é da sua personalidade, da sua essência. Acho legal, acho que dá pra trabalhar assim. Da mesma forma que, por um outro lado, no 880 aí, tem gente que aceita muito, tem gente que abaixa muito a cabeça, tem gente que, infelizmente, aceita quando é acuado, o que também não é legal. É. Onde a pessoa também tem que trabalhar. Tudo na vida a gente busca o equilíbrio. A maturidade traz isso, mas a nossa essência é a nossa essência. A maturidade, né? Busca, mas eu tenho aquela coisa, né? Eu, tipo assim, por mais que eu trabalhei isso... Né, com terapia, por mais que eu trabalhei isso a vida inteira. Sim. A gente procura, porque a gente, nós como seres humanos, a gente tem que procurar melhorar a cada dia. A gente tem que dar o nosso melhor. Por que que eu falo isso? Porque assim, como que você vai dar pra alguém uma coisa que você não tem? Não dá. Então isso vai desde filho, pai, mãe, família, amigos, relacionamentos. Então se você não procurar buscar o seu melhor, você não vai dar o que você não tem. É, ninguém dá o que não só tem. Só que a Andréia tem um problema. Ela tem um problema de sério, né? Ela é muito boazinha, mas de vez em quando ela é muito paz e amor. Mas tá. quando sai do paz e amor também... Você vai com tudo. Ninguém sai de baixo. Pelo reality, tipo, pode perceber, né? Exatamente. Aliás, tem uma galera pedindo, ó, queremos a Andréia na Fazenda. Você iria pra esse quarto reality? Então, né? Iria? Seria um desejo? Iria sim. Hoje as pessoas... Pede muito isso, né? É. E aí, esse pedido... Atendendo... Talvez pela frustração de você não ter subido para a mansão, uma grande conquista. Quando eu saí do Power,
Eu falei que nunca mais, embora nunca mais seja muito tempo, né? Mas, assim, na medida do possível, eu falei que eu não queria mesmo, de fato, saber de reality, não queria saber de nada. Tanto que eu fiquei um ano ali sem querer saber de reality, sem querer saber de nada. Saí muito o assim... O ano sabático dos realities. Eu saí, assim, no Power. Mas eu saí lembro, assisti muito você, sim, no Power. A gente que até, né? Sim, vamos, amor. Fiz matérias. Os cachorrinhos de tudo, você, isso, querido Nain. Um beijo, ele meu querido. Ele mandou um beijo pra você também. Eu amo de paixão, tá nos assistindo um também. Lindo, Nain. E os cachorrinhos estão bem? Estão todos bem. Já fiz matéria lá pra Sônia com os cachorrinhos. Já, é uma delícia, sua família e aí, é linda. E assim, obrigada, Cintia. E aí, quando eu saí de lá, eu saí muito com aquela coisa. Quando eu vi aquilo, eu falei, isso não sou eu. Por isso que eu fui até. Eu já fazia terapia antes, sim, depois eu fui reforçar a terapia pra tentar, pra me entender ali, né? Por que eu cheguei naquele nível, sim, ali. É a pressão. Mas é normal. Também, E aí, passaram-se o tempo, aí fiz o troca de esposa, que foi uma coisa bem diferente, gostei de fazer, amei fazer, super suave. E aí o pessoal fala, ai, Andréia na Fazenda, eu quero ver a Andréia, eu quero ver a diva Andréia, as minhas panelinhas, que eu chamo de panelinhas, sim, que eu fiquei com o emoji da panela, me que deram fofo. O emoji. Ai, que bom, então Dona Geni vai ter que mudar por quê? Pra frigideira, que ela não sai da cozinha, um pano de prato. Não, mas o meu caso da frigideira, da panela, não é nem por causa da cozinha, não, né? Não, é outro episódio, é por causa da panelada na cara, eu e as minhas saídas, né? Aquele, sim, momento do ápice, é uma coisa nossa, sim, quando a gente tá naquele momento do calor, da emoção, a gente fala, quer levar uma panelada na cara? Lógico. Um tabefe. Qual o seu signo, né? Eu sou aquariana. Uau. Aí assim, você quer levar uma panelada? Mesmo. Você tem até o episódio com a própria Lisiane, que depois a gente vai falar sobre isso. Tem. Então, assim, é o temperamento da Andréia de ver aquela, né? E acredito, eu não sou contra a violência. Meu filho nunca apanhou, sim, né? Levar uma chinelada quando preciso, quando criança, mas tipo, nunca fui de... As ameaças, aquelas coisas no impulso do momento, sim, né? Então, assim, são coisas que... E aí vai, né, foi vindo, e veio o convite para a conquista. E aí eu falei, puxa, e agora? Mas eu tenho os meus fãs, os meus seguidores, e eu faço questão de falar, mandar um beijo, de conversar com eles, eu vejo o que eles pedem. E aí eu falei, e agora? Falei, a conquista. Eu já tinha visto a primeira versão, acompanhei no ano passado. É. E aí eu falei, vou tentar o desafio. Né? E que fui... é um formato cruel, porque 100 pessoas na vila. É cruel. Um formato cruel. E olha que você pegou a Casa Azul. Eu peguei a Casa Azul. Que é a mediana ali. Era, não era a Casa Mediana. Não era o caos. Eu, né, falo assim, independente de jogo, eu devo essa gratidão ao Guipa, porque foi ele que me colocou na Casa Azul. Independente do jogo dele, independente de qualquer coisa, uma pessoa que falou comigo ali 5 minutinhos na entrada. Então, assim, a empatia, né? Tipo... Bateu. E aí ele falou... Olhou pra mim e falou, Andréia, quer ficar na Casa Azul? Eu falei, lógico. Claro, lógico. É um caos, então, é a última vaga ele me deu pra Casa, verdade, Azul. Então, ali criou essa gratidão por isso. E depois, no decorrer do jogo, a gente foi conversando com outras pessoas, a gente foi conversando com outros participantes. Sim. E aí, veio a prova de fogo, né? Que aí você... Né? Daí é ali, eu ainda não me adaptei muito. São coisas que você, o organismo. E eu vou falar uma coisa, Cíntia. Eu brinco, eu falo, gente, tava tábua tão bom lá dentro, com tantos problemas aqui fora para resolver, que eu não queria ter saído lá de dentro, não. Jura? Eu queria ficar lá para resolver, continuar lá. Falei, foram 18 dias de férias maravilhosos. Que gente, a cabeça ficou presa em outra coisa. Ah, maravilhosas essas férias, né? É. Mas assim. Nossa, eu... férias no caos, né? Doida mesmo, Andréia. Ah, gente, mas foi gostoso, porque assim. Eu imagino que sim. Eu acho que, por mais que as pessoas falem, ai, passei fome, passei frio, passei dormir no chão. Gente, faz parte, eu amei, eu fiquei com gostinho de quero mais. Sim. E aí eu fui, sendo a Andréia, foi tudo tem natural. Embates, que nem eu por falei. Por isso que muita gente apostava na sua subida para a mansão, e eu era uma dessas pessoas. Sim, até eu tinha certeza. É, porque eu acho que a gente tem uma certa noção da trajetória que construiu. Tudo bem, às vezes até me assusta o fato que a gente tem ali na casa, na mansão, umas 5, 6 plantas. Então, por exemplo, você é uma pessoa que eu achei que teria que ter subido, e com todo respeito, gente, mas é sobre jogo também. E principalmente, aliás, tipo a Tati Pink, eu vejo muito como planta. A própria Kátia, que eu acho que tá oferecendo muito pouco. A Dona Geni, Genizinha querida, vem sentar aqui, amor, porque no jogo não tá jogando nada. É. Como eu queria muito que o Charles Davis, que é um querido que eu também já recebi aqui, tivesse subido. Por ser um cara mega inteligente e de posicionamento, eu não entendi subida do Rideu, do Deal Bull. Então, quer dizer,
eu sou público, independentemente de trabalhar com isso, ser jornalista. Então, tinham pessoas que eu sentia como público com características muito mais interessantes para oferecerem para gente um jogo de entretenimento. O que, que é um reality? É um jogo de entretenimento, de estratégia, de posicionamento. E a gente tem ali umas 5, 6 plantas, Andréia. Eu posso te garantir que se tivesse eu lá, ia estar a Baronesa Elisiane até agora. É verdade. E a Tabaronesa e Lisiane até agora e a Andréia lá. E, Andréia, ficar... e as três lá, essa casa ia ferver, né? Mas você sabe que assim, com tudo que bonitinha, Baronesa, querida, mas até que eu não achei ruim que ela tenha saído. De verdade. É, bom, depois que eu saí por mim, pode sair um por um. É, mas você tá acompanhando, Dé? Tô, dentro tô acompanhando. Do, dentro do possível. Tô acompanhando. Aliás, a gente tá.